atleta, mas pensando para ser algo diferente. Ya mirando con stasi o picos con un character na un personaje na con stasi caba, ma pensa ban un tiki outside the box e hinca un tiki non solamente commedia di genere, un tiki misterio da me di genere. Ora vou começar a challenge vou mesmo by outside the box with the higher eta eta ponebo eta abri e horizon explorar e hasi con o que essas bondades sabo vou por a hasi. Well, let me tell you something, Marco. You better get your shit together. Well, Online Crush torkuta un comedy, pero el film aquí también tiene su mensaje copi serio. Y estaba un challenge para sobra. No estaba tan con así la película Pred, pero a la vez también no olvidar que tiene su parte serio, dor de tópico de buy online, por bajar un check. Bosa, está algo que me te quiere hopi gente por relate con él. A mí lo pienso que siempre está bom para querer experimentar, que traja short film, si vos tenés así music videos, que go lo está haciendo, diz que traja pasó en ambos está haya más experiencia, ante ahora vamos a nunca más adelante vos lo puedo traer con un grupo más grande y hace algo hopi más grande, que vos quizás sigue hopi más lejos. Pues la experiencia aquí, es bueno estar con nosotros atrás, con nosotros mismos un team, generan con nosotros ya confianza con nosotros. Nosotros atrás con Hopi confidence, ¿no? Nosotros atrás tranquilo, nosotros sentimos mucho nervio. Y nosotros bastante tiempo está así, film, así diferentes cosas, y nosotros confianza para trabajar juntos y experiencia también, básicamente. A mim sinto sempre o processo está natural e cana bom. É algo que me teria para com aqui na Aruba e a experiência está crescendo mais e mais e mais. Teria para com o time não está. Well, em caso aqui, trabalhando com o time que nós estamos trabalhando com ele especificamente, me sinto que nós estamos trabalhando com o A-team. E nós estamos compreendendo outro completamente. Nós temos feeling, agora nós estamos on set. E a maioria é via, nós estamos vai e acaba. Com o conceito de nossa cabeça, que men, trabalhando com gente não profissional assim, não, sempre é um prazer. E não é só isso, mas você chega a uma bonita qualidade também. Não? Esse conceito de história está muito interessante. É hecho que, por exemplo, já tem dating apps, e aqui na Europa dating apps também, é algo comum, é algo frequente. E tomando como tu disse, história também em consideração. Para mim, a trove o conceito é de online dating e relacionar, por relacionar a trove com o que te trata a Aruba. Para mim, esse é outro interesting thing, concept e premise, história. Esse é outro interessante para mim.